parabenizar o CPTUR por ter prendido agora um assaltante, uma hora mais ou menos da tarde, um elemento armado com vários celulares na cintura, com uma arma simulada aí, viu? Uma arma parece de verdade, não é? Mostra ele, Jair, vá. Parabéns ao pessoal do CPTUR, não é? Acabou de prender esse elemento há mais ou menos uma hora e meia. Tá aí, essa coisa ruim aí. Depois vai pra rua de novo, aí solta, ele vai fazer a mesma coisa. A história é essa. Parabéns ao pessoal da CPTUR.